foi o título que mais marcou, né? Acho que para geração assim de 80, que nasceu dos 80, assim, foi o que mais marcou. E aí eu sempre quis fazer alguma coisa pensando nisso, principalmente no Ezio. A verdade, a ideia era fazer alguma coisa pro Ezio, que é meu ídolo, né? E pensando nisso, tal, não sei o que, ah, vamos fazer um evento, vamos, como é que vai ser? A gente tem que fazer alguma coisa pro Cold Barriga. A princípio, a gente pensou até em ser a inauguração do Bar dos Guerreiros, ser uma coisa menor. A ideia foi nascendo daí. E aí o Cadu, que é jogador desse time, ele me ligou falando que queria pensar em fazer alguma coisa, uma parte assim para ajudar os atletas e também para comemorar, né, esses 20 anos. E o evento foi todo patrocinado pela Adidas, né, para o lançamento da camisa. Essa camisa foi uma ideia que surgiu do Lucas, do marketing do Fluminense, para a gente ter esse produto. E aí, quando a Adidas começou a ver que realmente a procura ia ser grande, acreditou no produto e a gente fez o lançamento da camisa, tanto que no evento teve a venda das camisas, em 15 minutos esgotou a quantidade que a gente tinha à venda aqui. E no dia seguinte também já estava esgotado no site, agora já voltou. A gente está ainda produzindo um lote extra da camisa para que mais colores tenham acesso à camisa, que ficou linda realmente. O mês não teve custo nenhum com o evento. Foi tudo da Adidas e por isso que a gente deu a verba para os jogadores, né? A venda dos ingressos e, além disso, a camisa, a Adidas também, a parte de royalty que cabe ao Fluminense da venda da camisa no dia foi também direcionada aos jogadores. A gente montou uma mesa redonda, tá? Tem três telões, a gente vai passar o filme. E aí tem uma mesa redonda para vocês sentarem. A gente tem seis microfones espalhados para vocês ficarem comentando o jogo. É para vocês realmente comentarem à vontade, como se tivesse ninguém, vocês conversando, lembrando, enfim, momentos que só vocês viveram. Eram 800 pessoas aqui, fora os convidados, né? Foram 800 pagantes, mas os convidados. E acho que foi muito bacana, assim, você olha o evento, foi bem pra torcida mesmo, né? Acho que no começo ficou meio tímido, assim, né? Todo mundo meio tímido, né? Tipo, eu falava, vai, fala. Aí eu fui no Márcio Costa, que é mais assim, falei, vai, Márcio, puxa aí o rap com o Cadu. Aí no meio do jogo, aí do nada, ele puxou o rap, sabe? Eles não esperavam que fosse assim com a torcida. A hora que o Ronald saiu, pegou o bumbo. E aí queria subir no palco já com o bumbo. O Lira pediu para não passar os gols do Flamengo e aí a gente botou o escudo, né, na hora do gol. O Ronald pediu desde o início que ele queria falar antes do gol, né, do terceiro gol, do gol de barriga, para contar como é que tinha sido. Aí sacaneou que o Romário desistiu da bola, aí a bola sobrou lá pro Cadu, que passou pro Ezio, que passou pro Ronald, que passou pra Ilta e o gol de barriga. E a homenagem do Ezio foi uma coisa muito emocionante, que os jogadores, vários choraram, assim. Eu chorei só no comecinho, e depois eu não tive que parar de assistir os minutos finais, ainda bem, senão ia ser lágrimas e mais lágrimas.
E assim, a alegria deles foi muito bacana, muito assim. Eu recebi depois de agradecimento, falando que o Fluminense proporcionou isso para eles, que isso não tem preço. E a repercussão depois foi fantástica, assim. Primeiro 0-0! Ali começou a brotar o sentimento de, que hoje eu tenho pelo Fluminense, que é um sentimento muito grande. Eu já entrei lá, já fiquei arrepiado. Pô, eu sou muito... O Fluminense pra mim é um dos maiores amores da minha vida. Parece que foi ontem, né? Esses 20 anos a gente lembra de tudo, aquele detalhe de arquibancada. Pô, muito bacana mesmo, emoção sensacional, evento nota mil. Obrigado, Ailton, Renato Gaúcho, Sorley, Márcio Costa, Lima, Lira, etc. Obrigado a todos, foi a maior emoção da minha vida. No evento, muita gente questionou que o Renato não veio, falando que ele não quis participar, que não sei o quê, mas não é nada disso. O Renato, ele participou de tudo que a gente pediu, ele participou de todos os programas de televisão, participou com a FluTV, deu entrevista. Então a gente fez tudo, só que realmente no dia, por acaso, ele não pôde por problemas pessoais, ele tinha compromissos, enfim. E ele não pôde vir, então ele participou de tudo, ele ficou super feliz de ter participado, ele adorou a camisa, ele participou do lançamento da camisa, ele ganhou a camisa, mas eu também acho que teve o lado positivo, foi que a atenção não ficou exclusiva para ele e foi realmente dividida entre todos os jogadores que fizeram parte do elenco, então isso foi muito legal.